Olá, alma querida. Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado. Este é um momento de cura. Hoje, vamos liberar memórias tóxicas de relacionamentos passados. Soltar dores emocionais e abrir espaço para um novo amor leve, consciente e verdadeiro. Respire fundo. Você está seguro. Você está pronto para libertar o que não serve mais. Você merece amar e ser amado de forma plena. Relacionamentos anteriores, mesmo já encerrados, podem deixar marcas profundas no nosso subconsciente. Palavras duras. Silêncios que feriram. Situações que nos fizeram duvidar do nosso valor. Mas o Ho'oponopono nos ensina que tudo é memória. E tudo pode ser limpo, com intenção, amor e responsabilidade. Não precisamos reviver a dor. Precisamos apenas dizer: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Com essa prática, limpamos as impressões emocionais que nos impedem de viver um novo amor. Ao limpar essas memórias, você retorna à sua essência mais pura. Você se reconecta com o seu amor próprio e começa a vibrar em uma nova frequência. Essa nova vibração atrai novas experiências, relacionamentos mais saudáveis, conexões mais conscientes. Você não precisa mais repetir padrões do passado. A escolha é sua. E o momento é agora. Repita comigo, mentalmente ou em voz baixa. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Libero as memórias dolorosas dos meus relacionamentos passados. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu me perdoo por tudo que aceitei por carência ou medo. Eu me permito recomeçar. Eu abençoo todos que passaram pela minha vida. E agora abro espaço para um amor verdadeiro. Meu coração está limpo. Minha mente está em paz. Eu estou pronto para amar novamente. Obrigada por permitir esse momento de cura. Se esta prática trouxe paz ao seu coração, curta este vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações, para que possamos seguir juntos nessa jornada de luz e transformação. Com amor, luz e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!